Let's go. Taki otwierasz. Kill bonus. Alguém usou meu ultimate em mim. Survival bonus. Acabou. What? Dois gajos. Transmita comigo, foda-se.
go, baby. Todos aos touro ali em cima, moço. Estou a ver essa merda. Pessoas matarem-se todos, vamos aproveitar. Subir. Faltam dois gajos. Está aqui um homem a ver. Yeah, baby! Último jogo, vitória, caralho! Let's go! E assim se joga, 8 kills. 8 kills.